Casa Branca. A homenagem à cultura latina reuniu cantores famosos como Gloria Estefan e Jennifer Lopes. No começo, Obama dançou no palco, dando passinhos discretos ao lado da primeira-dama Michelle e das filhas Sasha e Malia. Depois, ao som da salsa, a cantora mexicana Thalia tirou o presidente americano para dançar. E olha o gingado dele! Obama dançou tanto que precisou se abanar. O Tribunal de Justiça.